Bom, pessoal, estou trazendo aqui mais um vídeo da série Suporte para o Programa Aurora. E com ele irei mostrar como abrir a base de dados já existente no programa, aquela base que já vem instalada junto com o programa. No caso, a grande base de partidas jogadas, tá? E nesse vídeo também eu vou mostrar como explorar parte desses recursos aqui, tá? Que é o Busca Rápida e o Buscar. Então assim, pessoal, esse banco de dados, ele também funciona na versão Lite, tá? Se você tem a versão Lite instalada, você também vai poder usufruir dessa base de dados. No entanto, você não vai poder usufruir parte do recurso que o programa oferece. Eu vou mostrar na sequência do vídeo, tá? Então eu vou abrir aqui o banco de dados, vou entrar aqui nessa opção Base de Dados. Abrir banco de dados. Eu tenho apenas dois bancos de dados aqui instalado. Foi quando eu fui fazer a instalação, eu optei por fazer personalizada. E no caso de vocês aí, pode ser que tenha as outras regras aqui, tá? Mas aí eu vou abordar aqui essa parte, essa base de dados da dama de 64 casas. Aqui percebo que temos 19.166 jogos. Eu vou aqui no programa, tá? Eu vou abrir uma partida aqui, vou clicar, dar um duplo clique. Inicialmente nós temos aqui na primeira partida Lorival França contra o Osias Ferreira. E para reproduzir isso aqui, pessoal, é bem simples, tá? Você pode utilizar aqui os botões, seta para a direita aqui, ó, você avança o lance, e seta para a esquerda você volta o lance. Você pode também clicar em cima da anotação aqui, tá? E uma opção bacana que eu recomendo e também utilizo é utilizar as setas do teclado. Seta para a direita, avança o lance. E seta para a esquerda, volta o lance. Isso aqui é o básico, tá? Então o que eu vou mostrar agora é parte desses recursos aqui. Então o que acontece? Eu vou primeiramente aqui em nova partida. Eu vou observar aqui em tempo se está habilitado o modo de análise. Se você tiver habilitado aqui modo de jogo, você deverá habilitar aqui modo de análise. E o que acontece? Eu vou dar um lance inicial aqui. E agora, eu vou solicitar que o programa ele entre no banco de dados que contém todos esses jogos aqui, no caso 19.166 jogos. Ele vai me retornar só as partidas que foram jogadas com esse lance inicial, tá? Eu vou aqui em busca rápida. Quem estiver utilizando a versão Lite, essa opção aqui não vai estar disponível, mas você pode pressionar a tecla F5, que vai fazer o mesmo efeito, tá? Tecla F5. Então vou aqui em busca rápida e aí perceba que ele filtrou, ele encontrou aqui 3.674 jogos, todos jogados com o lance inicial C3B4. Se eu for aqui nessa seta para a direita carregar a próxima partida, você vai perceber que todas as partidas foram jogadas com o lance C3B4. Agora sim, pessoal, o mais bacana ainda é que eu posso escolher uma determinada abertura. Posso montar um sistema, eu posso montar qualquer posição e solicitar aqui o recurso do filtro, tá? Por exemplo aqui, eu vou aqui em nova partida. Eu vou montar aqui uma abertura central, no caso D6, C5, B2, C3, C7, D6, CB4, BA5, D4, B6, A5, C7. E agora eu vou solicitar, a partir desse momento, eu vou solicitar que o programa vá lá no banco de dados, né, que contém mais de quase 20 mil jogos, e me retorne só as partidas que foram jogadas com essa abertura. Você pode montar qualquer posição, tá, pessoal? Então vou aqui em busca rápida.
E aí perceba aqui no canto inferior que ele encontrou aqui 1.260 jogos, 1.267 partidas, certo? Todas elas jogadas na abertura central. E dessa forma você pode fazer com qualquer abertura, tá? Aí o que que acontece? Quando for mais na frente, aí eu vou fazer um novo vídeo ensinando a você a criar um novo banco de dados para estar separando esses jogos. Por exemplo, aqui ele encontrou essa gama de jogos, no caso 1.267 jogos. Se eu quiser, por exemplo, criar um banco de dados separado só com elas, eu posso estar fazendo isso, tá? Então isso aí eu vou fazer mais na frente. Eu vou aproveitar aqui esse vídeo para mostrar outro recurso que é muito bacana. Deixa eu ver aqui em nova partida. Esse recurso aqui, pessoal, buscar. Aqui, na versão light, infelizmente você não vai encontrar essa função aqui de posição, tá? E na minha opinião é um dos melhores pontos, é um dos melhores recursos que o programa oferece, que é quando você vai poder usufruir de muita coisa bacana aqui, ó, certo? Eu não vou mostrar nesse vídeo, eu vou mostrar no próximo vídeo, que eu vou abrir uma base de dados mais extensa. No caso aqui, essa base, como eu já falei, ela tem quase 20 mil jogos. Só que lá no meu site, dentre o material que eu ofereço à venda, tem uma base que contém mais de 160 mil jogos, tá? E quanto mais partidas você tiver na base de dados, mais filtro o programa vai fazer naquilo que você está tentando, está desejando pesquisar, tá? Então, assim, como eu já falei, não tem isso aqui na versão light, mas o que eu vou mostrar aqui por enquanto é só essa parte aqui, ó. É busca por jogador e busca por torneio, tá? Então isso aqui você vai poder usufruir na versão light, na versão profissional e na versão light. Se eu quiser, por exemplo, pesquisar por nome de jogador, eu vou colocar aqui Lourival. Eu vou marcar aqui, habilitar ignora cores, que é para ele retornar as partidas que Lourival jogou de brancas e de pretas. E agora eu vou aqui dar um OK. Então perceba aqui, pessoal, que ele encontrou 418 jogos, todas com Lourival França. Se eu for aqui carregar a próxima partida, você vai perceber que Lourival, no caso aqui da esquerda, está de branca, mas a qualquer momento ele pode estar do outro lado, a partida que jogou de pretas, certo? Agora aqui, pessoal, ainda nessa opção em buscar, o bacana aqui também, ó, e você vai pesquisar por nome de torneio, então é necessário apagar a pesquisa, que o nome que você fez lá em cima, tá? Então você vai, eu vou colocar aqui campeonato, e vou dar um OK. Então, só em campeonatos ele me retornou 7.967 jogos. Só que eu posso ser mais assim específico. Eu posso, por exemplo, pesquisar por nome de campeonato. Por exemplo, aqui eu coloquei só campeonato, mas eu posso colocar aqui brasileiro. Agora eu vou dar um OK. E agora ele me retornou 4.659 jogos com campeonato brasileiro, tá? Então aqui o primeiro foi em 1967, em Águas de... não, em São Pedro da Aldeia. E se eu pegar a barra de rolagem aqui, ó, você vai ver que tem todos os campeonatos aqui, ó, campeonatos brasileiros, tá? E se eu quiser, por exemplo, aqui, ó, pesquisar por campeonato mundial. Vamos aqui, mundial. Pronto, agora me retornou só o campeonato mundial. Aqui, o primeiro foi em 1985. Vamos pesquisar agora por Open. Vou colocar a palavra aqui, Open. É campeonato do Open, aberto. Pronto. Aqui, segundo campeonato brasileiro, Open. Se você baixar aqui, você vai ver que são todos Open. Então a gente percebe aqui, pessoal, que esses dois recursos aqui é muito rico. Só que mais rico ainda, vocês vão ver quando eu abrir o banco de dados que eu tenho lá no site,
inclusive ofereço pacotes de acesso. Essa opção aqui, ela é muito rica mesmo, tá, pessoal? Então no próximo vídeo eu vou estar mostrando ela. Eu vou finalizar esse vídeo, tá? Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aí o seu like, certo? Se inscreva no canal se você não é inscrito, porque vai vir muita coisa bacana aí, tudo sobre o programa Aurora. Vai vir uma série de novos vídeos aí, tá? E com certeza vai ser bastante útil para quem utiliza essa poderosa ferramenta que é o Aurora Borealis. Forte abraço e até a próxima.